Mas eu não. E talvez às vezes corta a barba, sei lá. Esse eu não tô. Quer dizer, eu filmei todo mundo, assim, vai aparecer, mas é que eu não tô identificando essa pessoa. É, não para de mexer, né? Tá lá.
passar a informação pra frente agora. Abati o olho. Parece muito peruano. Peru, é fora. Sim, pode ser. Não, eu é fora. Sim. Tem uma faca pra passar nesse tênis aí. Tá muito pedido, né? Tá. Hein? É, se chover, se você pisou numa coisa d'água, não enxergar seu pé. Parece bem confortável. É muito confortável. Eu vou te falar, ele mudou minha vida. Porque eu tava com uma dor no pé quando eu tô vindo agora. Esse é o primeiro plano pra você. Esquerda ali, né? Do jogo. Fazendo o caminho que ele tem. Seu jogador espaço. Além de tudo que representa, são os clubes mais. Tudo que representa, são os clubes mais. Sábado, esse clube vai entrar no seleto grupo de times. Seleto grupo de times da Europa. Terminaram a temporada. Terminaram a temporada com a tríplice coroa. Títulos da Liga e da Copa. Liga dos países além da Liga dos Campeões. Aqui na Inglaterra só um dos campeões, justamente o maior rival do Manchester. É um dos melhores jogadores do mundo, esse cara. É muito louco, eu vi ele jogar. Muito lindo esse cara também. Ah, o goleiro. Na bola, hein? Se vier aqui eu não tô vendo nada. Esse cara que tá com a bola, ele tá com a bola, tem uma campanha de história pra ele, em tudo quanto é lugar. E ele tá meio de batom, assim. É mesmo? É, tô achando interessante isso. Faz um gol, né?
dúvida. Mais pra esquerda que você tá fazendo o quê? Fitinha aqui, tá? Não. Além de tudo, o que representa o torneio de clubes mais importante da Europa, se ganhar no sábado... Eu vou ficar off-center, zero, ok? Tá. E daí eu corto ali um pouquinho. Tá. Sempre no centro, não, né? Tá pronto? Sim. Além de tudo, o que representa o torneio de clubes mais importante da Europa, se ganhar no sábado, esse time vai entrar no seleto grupo de equipes que terminaram a temporada com a tríplice coroa. Os títulos da Liga e da Copa de seus países, além, claro, da Liga dos Campeões. Aqui na Inglaterra, só um conseguiu isso. Justamente o maior rival do Manchester City. Entendeu? Quer fazer mais um? É bom, né? Além de tudo que representa o torneio de clubes mais importante da Europa, se ganhar no sábado, esse time vai entrar para o seleto grupo de equipes que terminaram a temporada europeia com a tríplice coroa, os títulos da Liga e da Copa de seus países, além, claro, da Liga dos Campeões. Aqui na Inglaterra, só um conseguiu isso, justamente o maior rival do Manchester City. De nada. Mais uma chateação a menos. Is he gonna keep up? Ou não? Teams? Wow. Much different from those usual 15 minutes. Go!
dumbest of the workers there. Yeah. That's exactly right. Who's this?